my God at the top. We gonna praise our way. Bem, olá pessoal, nós estamos aqui no BGT. Pá, não sei, milhares de carros. Vamos dar aqui uma volta, filmar umas coisas, ver o que é que está aí de novidades. Apresentar também algum produto nosso que, conforme as oportunidades surjam, e vamos aí, tá? Um grande abraço e bora BGT! Uma das coisas que nos impressionou neste BGT foi, sem sombra de dúvidas, o ambiente familiar, muita criançada a correr, a brincar, um ambiente tranquilo, muita família, uma organização bacana e também a evolução dos carros, ou seja, o que nós vimos há uns anos atrás do APzão, nós vemos um crescimento muito forte para TSI, para o mundo TSI. Muita qualidade de material, muita qualidade de projetos e, sem sombra de dúvidas, que este BGT é uma virada de chave. Bom, o BGT é muito grande, nós começámos por conhecer uma parte no primeiro dia, demos toda uma volta a pé, encontramos uns amigos, bem bacana, e permitiu-nos apreciar um primeiro dia com menos pessoas, porque o segundo dia depois, como vocês vão poder ver, estava a abarrotar. No final do dia optámos por passear um pouco em Águas Lindóia à noite. Muita gente a passear, muito bom ambiente, boa vibe, e foi bem bacana transmitir e ver que as pessoas também estavam lá para aproveitar.